gostoso a gente poder estrear a temporada com uma segurança que a temporada vai ser maravilhosa, que a gente pode anunciar para todo mundo, já todo mundo já sabe o que a gente vai fazer, né? Manter a nossa regularidade do último concerto, da última quinta de cada mês, o nosso concerto. Está com uma temporada muito forte, com solistas legais que vêm, obras incríveis. Eu estou muito animado com a perspectiva desse ano.